picture, truly one of the most unusual ever filmed, contains scenes which under no circumstances should be viewed by anyone with a heart condition or anyone who is easily upset. We urgently recommend that if you are such a person or the parent of a young or impressionable child now in attendance, that you and the child leave the auditorium. Um ano de bactéria, uma salva de palmas, faz favor.
32 anos de Mata Ratos, uma salva de palmas, faz favor. Seguimos com a tortura. O próximo tema chama-se Torture. Que eu sei.
Mesmo que não gostem daquilo que nós fazemos, façam barulho, chamem-nos nomes, participem. Isto é uma festa de todos. Fiquem pessoal, está muito barulho. Vamos subir ainda mais. In the name of God, blood! Come on.
Muito obrigado. Mas avisámos que era só barulho. É só estrepinha, sabe tocar um caralho. Obrigado a todos por terem vindo. 6 anos, eu não me canso de ressalvar isto. São 6 anos desta casa, sempre a fazer concertos, a trazer aqui bandas, não só todos os lados do país, mas também todos os lados do mundo. E todos os géneros, para que ninguém se possa queixar. Ah, não sei o quê, é só os gajos de negro que lá vão. Há tudo. Há rock e há... Tecnológica. É no trânsito. É o próximo tema. É a próxima cantiga. Quase a acabar e já só faltam 18 temas. É um instrumental. We'll be right back.
tenho que dizer aqui umas palhaçadas, temos um set cu. É para ver se isto anda um bocado. Vocês pensarem que a gente faz muito. É só o set que é curto. Isto no fundo, é sempre, a mesma música. Isto é... O próximo tema é uma cover de uma banda inglesa chamada Doom. Fizemos esta porque é fácil. No próximo tema é uma canção muito bonita. Gostaríamos de ver algum movimento. Eu sei que isto é clichê. Todas as bandas dizem isso, a maior parte do sol passa um tempo lá atrás e agora volta. Não precisam de vir cá para a frente, basta levantarem o copo para nós sabermos. Está-se bem. Vai começar o Rui Marujo. É mesmo o nome dele. Agora é a sério, só falta mesmo duas. Isto é poeda rápida aqui em cima. Para vocês, se calhar, é mais penoso, não é?
Ai, não sei como é que eles são capazes. Só lhes tem bem mais. Calmo. Isto vai ser o nosso hit, isto vai sair no single, isto vai estar em vinil, no top mais, ou não, se calhar não. Vamos tocar pela primeira vez ao vivo, chama-se Reset Your Life to You.